Galera, hoje o tema do vídeo é casca grossa, hein? Você de Angola, o tema do vídeo é Bássula. Então, vem comigo. A gente às vezes fica lutando por algo que você nem sabe o que vem na frente. Mas então a gente vai correndo sem saber o fim. Então estamos sempre na luta para ver o que nós vamos conseguir lá na frente. E o nosso sonho ainda não morreu. Eu sabia, eu dizia sempre, haverá sinais. Carrinhos à mão, vou mexer o carrinho com tudo que vocês precisam para casa de vocês. Quero que vocês façam a maior compra que vocês puderem. Erga as mãos para o céu porque você tem alimento na sua casa. Erga as mãos para o céu porque você tem água para lavar as mãos. Erga as mãos para o céu porque você tem um pai e uma mãe para ligar. Esses meninos nem isso têm. Presta atenção nisso. Se você precisa de mais motivação do que isso, não existe. Tubarão não tinha cama para dormir, tá 2 anos sem dormir numa cama. A bássula é um tipo de desporto de combate e arte marcial tradicional de Angola. Consiste em agarrar e imobilizar o oponente, mas principalmente derrubá-lo pegando ou tocando e sem golpes, levá-lo ao chão. O termo bássula significa rasteira ou a queda dada ao adversário, que é o Zenit do esporte. Esta arte era praticada pelos Axiluandas e Bessangais no litoral da província Luandina, uma tradição desenvolvida principalmente entre os pescadores da Baía de Luanda. Um dos últimos mestres foi Antônio Joaquim Cabetula, que nasceu na ilha de Luanda em 1920. E faleceu em 2004, aos 84 anos, no bairro da Boa Vista, antiga Mucenda. A cabétula é atribuído à passagem de conhecimento das técnicas de quedas, quibuas e chaves, capangas, praticadas em forma de jogo acrobático entre a comunidade tradicional litorânea. Essa desenvolveu adeptos no músculo, na samba, corimba e no cacuaco. Como a prática envolvia áreas praianas e costeiras, a presença do sol e do verão ensolarado passou a ser somada ao ritmo de treino do desporto. A bássula de bissoco, que é um dos estilos de bássula, amizade, era a verdadeira luta desportiva e recreativa onde familiares, amigos e pessoas de confiança praticavam em ocasiões reservadas. Em cerimônias de casamento, algumas famílias testavam a bravura do genro numa bássula de bissoco, com o futuro sogro onde se revelaria seu caráter. Se fugisse do sentido recreativo e se tornasse competitivo, seu caráter era tido como mau. E se fingisse que não era bom lutador para não faltar com respeito, e simulando derrota, pagaria multa em quantidade de bebidas e alguns quitutes. A transformação da bássula num desporto majoritariamente de amizade, de fraternidade e de preparação física para a defesa pessoal tem sido visto como uma forma de perpetuar a cultura para as gerações presentes e vindouras, e em particular para celebração entre os vários elementos miscigenados e cosmopolitas da sociedade pós-independência angolana. A bássula, assim, torna-se um desporto que atrai praticantes em todo o país. Bássula de coesão ou besangana. Já os pescadores geralmente treinavam a bássula de coesão, ou besangana, em que se preparavam para determinados desafios, enfrentamentos na vida social e na defesa pessoal, em caso de conflitos com rivais ou vizinhos. A prática vinha da filosofia popular que a riqueza e a alegria do homem africano é a sua coesão social, vislumbrada em práticas como a bássula. Além disso, a comunidade pescadora ainda conserva crenças na
rainha do mar Enna Kianda, alvo de evocações e de preces nos rituais de prática. Na Basagna, há uma tentativa de manter as técnicas em manuseamento dos instrumentos de pesca. A rebita, os trajes peculiares dos homens e mulheres pescadores. Bassla de Ginvunda. Em outras ocasiões, muitas das vezes, grupos de danças rivais se enfrentavam no carnaval em Angola, com lutas de bairros, com conflitos violentos com o uso de bassla. Este combate violento é denominado Bassla de Ginvunda, e não exclui o uso de técnicas e habilidades proibidas. Eu uso artefatos como aduelas, tábuas de barril e navalhas. Esse vídeo somou para você? Então deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Como eu costumo dizer, tamo junto!